Tá, olha só, da hora, interessante. A gente não pode passar aqui. O que acontece se a gente tentar passar? Não, a gente tenta. Não sei o que acontece, não. Eu acho que não precisa nem testar. Ah. Ah, vai cair um balão ali. Nada, é uma parede. Uma parede. Bom, galera, estamos aqui no modo de jogo e nós conseguimos ver que isso daqui é uma espécie de The Wall. Só que é o maior The Walls do mundo. Ele meio que é o The Wall dividido a uma parede enorme de 5 minutos, onde a gente vai ter que lutear. Só que dividido o mapa ao meio. Simplesmente sensacional. Sério mesmo. A gente tem a equipe dos hambúrgueres e a equipe dos tomates. A gente tá sendo a equipe dos hambúrgueres, que é uma equipe até que muito boa. Mas eu tô em choque, porque isso aqui literalmente virou um The Walls. Um minigame que a gente traz aqui direto no canal. Minigame que vocês gostam pra caramba. E pera aí, como assim a gente tá na cidade dos tomates e o nosso lado... Então, hambúrguer! Destrói isso aí, destrói isso aí! Então, hambúrguer gigante, velho, que isso? Eu não faço ideia como é que funciona isso daqui, mano. Só sei que a gente tá com cabeça de hambúrguer, eu não faço a mínima ideia se a gente consegue passar pro outro lado. Consegue, consegue, meu amigo. Consegue? A gente tem que quebrar a cabeça do outro, entendeu? A gente tem a cabeça de hambúrguer. Eles vão tentar quebrar a nossa e a gente vai ter que quebrar as dele, entendeu? Depois uma pergunta. O jogo atualizou. Teve a asa delta que saiu, correto. Exato. Mark, pronto. Aqui tá habilitado. Que droga, cara. Não é nem isso que eu ia perguntar. Eu ia perguntar, tipo, pô, asa delta saiu, legal e tal. Aí eu ia perguntar assim, ah, se a gente tem um balão, a gente se solta, o que acontece? A gente morre, a gente morre, a gente morre. Tá ligado? Mas não, é assim, mano. Não é mais assim desse jeito. O jogo podia... Ah, uma coisa, ô Dengoso. Aqui tem aqueles balão vermelho do parquinho, entendeu? Quê? Só que eles são diferentes, eles são diferentes. Aqui eles dão muitas armas, eles não dão granada. Quê? Aqueles balão lá do... Não, eu entendi, né? Pô, pelo amor de Deus, mas eu tô querendo entender por que ele vai tirar a arma, tá ligado? É porque aqui é pra... tem pra ser rápido, entendeu? Tem que ser rápido. Tem que ser rápido, só que... Pô, o que eu quero saber, essas paredes vai cair quando bater o tempo? Vai cair, vai tremer tudo, mano. Isso aí é muito louco, velho. Nossa, o Pedrão já tá jogando, o Pedrão tá pilantra. Poxa, mano, Team Burger aqui na veia. Pedrão. Como que você é Team Burger, sendo que não tem nem fast food nessa cidade, Pedrão? Verdade, hein? Não, é verdade, fast food não tem mesmo não, mas pelo menos tem uma lanchonete da tiazinha aqui do lado. A lanchonete da tiazinha, cheia de hambúrguer que o Pedrão fez ficar enorme. É porque o Pedrão... Ela parece até um boss gorduroso, mano. De tão gorduroso fica o negócio. Ai, caraca! Meu amigo. Não, galera, tô brincando. O detalhe é, a gente vai ter que solar alguns squads aqui. Na verdade, são 10 pessoas, não que seja difícil, mas não que seja também impossível. Eu acho que a gente consegue até se dar bem. Eu só precisaria de uma arma boa. Porque de arma. Eu já tô com tudo. Tô com a torreta, tô com 999 de ferro, é nóis, meu queridão. Caramba. Eu tô sem nada, isso sim. Eu tô muito mal. É porque, tipo assim, os balões dão 300 de ferro cada balão, entendeu? 300. Uhum. Então eu já tô com 999. É difícil achar esses balões? Não. Ah, então... Então tá bom. Tô passando na safe. É na safe que o balão cai? Aham. Uhum. Ah, acabei de encontrar um balão vermelhinho. Ah, da você viu, ele vai vir arma. Ele vai vir arma, então. Aham. Uhum. Que isso? E olha os seus ferros. E olha os seus ferros. Mano. Isso aqui não vem arma, isso aqui vem muita arma. É, meu queridão. Não achei nenhum até agora, hein, cara. É que já rapelaram tudo até assim. Ah, mano, será que jogar com o sniper é bom? A gente tem aqui um amigo, cara. O cara é um cara legal. A gente tá aqui e o cara... Mas sabe qual é a estratégia, Dengoso? A gente entra dentro da base do tomate, entendeu? E taca a torreta pra quebrar o cabeça do tomate. O cara vai me jogar pra longe. Calma aí. Ai, mano. O cara vai me jogar pra longe. Mas tá, olha só, da hora. Interessante. A gente não pode passar aqui. O que acontece se a gente tentar passar? Não, a gente tenta... Não sei o que acontece, não. Eu acho que não nem testar. Ah. Ah, vai cair um balão ali. Nada, é uma parede. É uma parede. É um The Walls. É um The Walls, isso mesmo. Só que tá, mano. Olha ali, cara. Os caras estão fazendo um negócio interessante. Vamos fazer um negócio aqui interessante no nosso também. Como o problema, Dengo, de fazer muita coisa no seu negócio é que os caras podem entrar no seu negócio e nem ver, entendeu? Eu curto nem proteger mesmo. Que isso, Pedrão?
não é pro player. O Pedrão já tá manjando das estratégias já, hein? Nossa. Oxe, lançou um minigame de comida, galera. O que vocês querem que tu faça? Ah, é verdade. Aí o Pedrão tem o ponto, não tem nenhum ponto, ele tem o ponto. É. Será que aqui assim fica bom? Ah, eu quero um balão, hein, galera. Ah, mas os caras tão pilando, os caras não estão deixando pegar o balão. Olha, é o Stan quebrando bagulho, mano. Vamos ver como é que vai ser, mano. Vou pegar aqui a metralhadora, ó, dá pra... Eita, pega. Opa! Tá brincando, galera, deu tiro aqui, meu não era Deus nada, do céu, o que foi isso, velho? Tá caindo? Tá caindo. Tá caindo. Tá caindo, galera. Caramba, que negócio tá caindo. Tá caindo, ó o chão caindo, Vamos pro time deles, galera, vamos quebrar aquele hambúrguer. Vamos começar a metralhar tudo. Ah, a gente fica sem sniper. Ai, quê? Meu jogo bugou! Ih, Dengo já tá chorando, velho. Que é isso? Meu jogo bugou. Ah, alguém salvou. Calma. Boa. Ele não é uma pessoa. Ele é uma pessoa. Quebraram a torreta que a gente tinha aqui, tá? Aí, o ruim, você percebeu, Dengo? Que a gente consegue ver os inimigos pelo mapa. Pior. Ah, agora que eu então dá pra saber se dá pra... a gente tá na base deles. Olha, eu tô indo pra base deles, hein. Não, dá pra saber quem tá na sua base ou não, mano. Isso daí já é um negócio que eu falo pra você que não gostei e tão vindo pra nossa base, tá? Só pra avisar. É, tão em cima, né? Tão dentro, velho. Tem um aqui em cima da nossa base, tá tentando construir, ó. Nossa, mano, veio um monte de tomate na minha direção, velho. Que galerinha, é isso? Galerinha, tem gente aqui na nossa base só pra avisar vocês, sim, leves. É, ó, gente. Ó. Caraca, velho. Pior que não tem ninguém. Não tem que atacar, hein. Ataca aquele tomate, galera! Quê? Não, Stan, não quebra não, né, Stan? O Stan, você tá mutado, eu acho, amigo. O Stan tá mutado meia hora, também acho, também. Não, eu só acho. O cara vazou daqui. Sei que eu tava mutado. Eu sei que eu tava mutado, com certeza. Ah, cara. Quebrando aqui embaixo? Ah, mano, os caras é troll, velho. Os caras é troll, velho. Bora lá. Acho que é meio difícil. Meio difícil. Eu já tô aqui na base dele com a torreta, meu amigo. A gente não perde nem vida. Tô fazendo eu tô uma na base batalha dele com a torreta. Cara, mas eu tava tentando só saber mesmo. Eu tô defendendo a nossa, mas não é uma boa. Tô quebrando. Fica com a torreta. Ah, mano, nossa, o cara tá de torreta. Quebraram aqui onde eu tava, cara. Vou lá em cima então deles. Cara, eu tô na minha torreta, velho. Que isso? Falar pra você que é um pouco difícil isso aí. Não, não é que é um pouco difícil, é que os caras aqui começam a construir pra cima de você, tá ligado? Nossa, mano, os caras tá com a torreta defendendo ali, velho. Tá muito OP. Galera, vamos tacar esse tomate, galera? Meu Deus, vamos logo. Vamos atacar o tomate, galera. Não, é porque tem um cara. Então, a gente tem que focar aquele cara que tá com a torreta, entendeu? Sim. Bora. Onde ele tá? Vamos lá onde ele tá. Vamos matar ele. É ele que a gente tem que matar, galera. Ele tá aí embaixo ou você, Dengoso? Eu sei, eu tô confio. Quebra aqui. Ah, olha o cara em cima, velho. Vou matar o cara da torreta. Ou não. Torreta, boys. Matei o cara da torreta. Boa, pega a torreta dele e mira na cabeça. Nossa, do foi só uma na torreta, eu morri. Calma aí. Mano, aí tem um aqui. Cara do outro time deles atirando aqui na nossa base. A gente não pode deixar. Tranquilo, pelo menos eu quero essa aqui. Galera, tô precisando de ajuda aqui, quem quiser. É. Eu tô indo. Beleza, deixa eu beber shield. Eu tô aqui batendo aqui, guys. Um dele aqui. Boa. Até um Deus, cara. Cara, tem maluco aqui. Vamos, Pedrão. Vai, Dengoso. Tem cara de torreta aqui, velho. Aí, é pra outro lado. Tá aqui. Mano, ai, buguei, isso aqui é difícil pra caramba. E tipo, eu achei que era 50-50, tá ligado? Não, isso aqui é 12... Não, imagina se fosse 50 pessoas aqui, aí pelo amor de Deus. Não, achei que era 50-50, só que é pouquíssima gente. Na verdade, até que é muito, entendeu, pra esse tipo de minigame. Ah, sei lá, cara, não achei que é tanto, não. Ô, oh, você entra ali dentro do engoso, tem muita gente de torreta, velho, no deles. Verdade. Quebrando, boys, bora. Pedi ajuda aqui, eu pedi ajuda. Tem um cara aqui, ok. Ah, mano, ninguém me ajuda, cara.
cara ali atrás, mano. Você não ajuda. Tô matando o... Tô matando, gente. Eu tô matando. Tomate, eu tô matando. Filho da mãe, cara. Tô focando no tomatão, gente. Eu só não tô entendendo porque a gente tem tempo de tomates até agora, mas enfim. Eu vou pegar a picareta, não tô nem vendo. Ó, tô aqui atirando também, mano. Vai pra vala, hein? É nóis. Cheguei também. Vai explodir o tomatão. Vamos explodir esse tomatão. Aí, tô botando a torreta aqui. Tô botando a torreta aqui, galera, bora. Eu tenho torreta pra colocar, mas a gente vai ganhar, pô. A gente tem mais gente, a gente tem pessoa a mais, tá ligado? Então a gente já tem essa vantagem. Nossa, tem coisa é matemático. Aí, tem gente na nossa ilha também, mano. A gente tem que matar lá os caras. Não, relaxa. Relaxa, porque a gente tá com vantagem aqui, velho. Se nós matar tudo. Tá com vantagem mesmo, a gente tá com muita vantagem mesmo. Nossa, aí, Dengozão, tá Dengozão. Caraca, velho. Pra você aqui atrás, aqui, ó. Tem noção. Aí, Dengozão, é nóis, é nóis. Tá o time todo aqui. Tá o time todo aqui, velho. Tem gente aqui, tem gente aqui, tem gente aqui. Tô batendo, gosto, tô batendo. O tomate vai perder. Tamo indo benzão, tamo indo benzão. Tomate aqui dentro, tomate aqui dentro. Boa. Pega a torreta aqui, ô, Dengozo, pega a torreta aqui. Torreta. Aqui do meu lado tem uma torreta. Calma aí, mas tem um cara. Esse? Boa. Mas tem um cara. Nossa, mas a vida dele tá descendo igual água agora aí. Não, tá descendo igual água, a gente tá fazendo aqui, tipo, liquidação. Ah, o cara pegou já, o cara já pegou já. Relaxa, não tem problema. Boa. Não. Tô só na picareta, tô com minhas barras. Eu tô só na picaretinha. Picaretinha nada muito bom. Dá 20 de dano. A gente tá dando 32, né? É, não tem muita diferença não. No final, essa SMG é a melhor, hein? Oxe, meu filho, eu já vi nego com minigun aqui. Nossa. Eu ai, minha. eu morri costa, mano. O cara chegou costa. Continua, boy. Vamos cuidar que tem um cara invadindo. Tamo usando aqui metralhadora. Ah, exterminadores de tomar. Vamos tentar defender o nosso aqui, galera. Vamos tentar defender o nosso. Ó, a vida do nosso matou, acho que tá 24. Ai, socorro, galera! Espanco da Maquelo. Socorro, galera! Vai tocando aqui, Dengozão. Eu tô escondido, gente, eles não estão me vendo batendo. Matei, matei. Bom, Natel, só me defende, Natel. Só me defende, Natel. Já matei que tava atacando. Já não nossa equipe, cara. É melhor, não? Vamos lá. Hashtag Team Burger. Vamos lá. Pô, tá todo mundo ganhar, mano. Mundo na nossa equipe. Tá todo mundo. Olha isso, olha isso. Aqui, galera. Vai. Ai, tô bem. Tem um cara aí. 10%. Vai, galera, mata. Só mais um pouco, galera. Só mais um pouquinho. Ai, eu morri. Vai, galera. Vai tirar. Meu Deus, GG, seis. Boys. Nossa. 5. Mano, pior que eu tô eles estão com 5%. 4. Eles estão recuperando. 3. Dá pra recuperar? Bora. Vai, não dá pra recuperar, não. Calma, 3. Deixa eu ver. Não, mano, esse caí, modo aqui é muito morri. Louco. Eu juro pra você. 2%. Eu fiz 15 kills. Como assim eu fiz 15 kills? Eu fiz muita kill. 1%. Também, o que acontece quando acaba? Ganhou? 1%. Ah, vai aparecer bem melhor. Acabou. Vitória Royale. Calma aí. Quebra. Ganhamos? Acabou? Nossa. Ganhamos? Mano, foi fácil, cara. Foi fácil pra caramba isso daqui. Ainda mais porque a gente tava, tipo, com uma vantagem numérica bem grande. Mas eu gostei pra caramba desse novo modo, mano. Eu espero que todo mundo tenha gostado. É o novo The Walls, só que no mapa inteiro. Meu amigo, eu gostei pra caramba. Mas então é isso, gente. Até a próxima. Valeu, falou e tchau!